Os Smurfs. Vaidoso, por horas estamos smurfando. E a flor que o papai Smurf queria ainda não encontramos. Eu sabia que essa expedição seria um desastre. Não tem nada bonito para se ver aqui, além de mim, é claro. Ei, achei a flor! Bem ali! Ai. Tire as mãos de mim, tonto! Olá, ursinho! Esse é meu amigo! Ele quer me dar um abraço! Fica quieto, tonto! Ufa, foi por pouco. Olha bem ali, tem flores roxas e vermelhas aqui. O papai Smurf vai ficar muito orgulhoso de nós. Oi, amigo! Onde vaidoso, qual caminho seguir? Porque eu não consigo decidir. Qualquer lado tá bom. Só corre o mais rápido que puder. Estou esperando vocês há horas. E não foi isso que eu tinha pedido. Vocês tinham que trazer uma margarida amarela com um miolo preto. Sabe, poeta, se você tivesse nos ajudado a procurar a flor em vez de esmorfar suas rimas... E a sua tarefa você devia ter terminado em vez de sua beleza admirado. Já chega. Todo Smurf deve saber identificar plantas e cuidar de si mesmo na floresta sem ser esmurfado por ursos ou ogros. Exatamente como eu penso, papai Smurf. Algumas aulas na natureza com o selvagem podem ajudar, né? Blá, blá, blá. Excelente ideia, gênio. E você vai supervisioná-los. Selvagem, seus alunos chegaram. Já vou avisando, isso não vai ser sopa com salsa parrilha. Eles não estão esmorfados pra aventura. Eu, bom professor. Santo Smurf, que cheiro é esse? Jeito engraçado, eu diria, de dar bom dia. Selvagem vai treinar eles. Perfeito. Se não se importa, vou supervisionar os exercícios, tá? Como sabem, eu sou o braço direito do papai Smurf. Ele me confiou todo o trabalho. Ei, espere por mim! Agora, olhar selvagem. Primeiro exercício, balançar no cipó. Fácil. De novo. Não, você pular. Agora você. Por que colocar flores? Pra deixar mais bonito esse cipó lindo. Você pular. Nem vem. Isso pode estragar tudo. Tem problema se eu optar por do cipó deslizar? Não convenceu. Exercício 2. Furtividade. Passar na frente do Boca Grande e não acordar ele. Boca Grande? Venham. Façam como eu. Não, eu não quero brincar. Não, eu não quero brincar.
Ai! Ai! Parem de fazer tudo como o selvagem. Delícia! Boca grande com fome. Mas você falou pra não fazer tudo como você. Lancha! Não tenho certeza se entendi. Você quer que eles sejam fundidos ou que corram, hein? Só acompanha. E agora balança no cipó. Essa doeu. Exercício 3. Armadilhas. Eu ensinar a fazer armadilhas. Primeiro, cavar buraco. Depois, colocar folhas em cima. Se Cruel passar, ele cai. Se tiver sorte, Gargamel também. É uma linda borboleta. Ei, eu achei que era o Cruel que ia cair na armadilha. Isso, nova armadilha. Se Gargamel tocar corda, a árvore bater em Gargamel. Bum! Minha nossa, olha minha pele. Essas lições não estão fazendo bem a minha pele. Você parar com o espelho. Vocês escutaram. Oh, selvagem, estou realmente muito impressionado de te ver voando para todo lado. Eu te disse que não seria sopa... Eu não desistir. Eles vão virar Smurfs da floresta. Eu perder eles na floresta. O quê? Não podemos! O Papai Smurf vai me surpreender. Você não entender. Nós fingir que nos perdemos, mas nos escondemos e seguimos eles. Ah, tudo bem. Oh, selvagem, meu Smurf durão. Com que graça você caiu no chão? Agora vocês aprenderam a dormir na floresta. Eba! Eu vou ser a bela adormecida! Hã? Selvagem? Você acha mesmo que devemos dormir na floresta desse jeito? Que lugares morfamente atrativos. Hã? Selvagem, não me diga que é aqui que vamos dormir. Com quem você tá falando, vaidoso? Oh, desespero! O que será de nós, perdidos nesta floresta tão escura e tão atroz? Eu acho ótimo dormir sob as estrelas, cercado de ursos e ogros. Vamos fazer muitos amigos. Ursos? Ogros? Hã? Selvagem, eu não tenho certeza de que é uma boa ideia, tá? O que foi esse grito aterrorizante? Algum monstro está à espreita adiante! Monstro! Rápido, vamos fazer o que o selvagem nos ensinou. Vou cavar um buraco e cobrir com folhas. Tonto, você cuida dos cipós. Poeta, vai esmorfar um tronco. Senhor, sim, senhor! Ah, contemplar tal visão, a beleza da natureza à noite é tão... Apagou a luz. Pronto. Uma armadilha de flores é muito mais bonita. Ai, que susto tomei! A luz não fui eu que apaguei! Ah, um monstro! Socorro! O monstro? Devemos fugir! Vaidoso, espera! Estou aqui! Ai! Eu salvo você! Te achei. Não se desespere. O Papai Smurf sempre diz que a vida é como... Ai! Vocês não entenderam nada. Vocês incompetentes na floresta. Vocês vergonha total. Eu me cansar. Ei, selvagem! Você viu? Nós assustamos o monstro e ele fugiu. Eu desistir. Nunca serão Smurfs da floresta. Ah, não! Volta! Selvagem, o que você tá esmorfando? O Papai Smurf sempre diz que você nunca deve desistir. Ele não vai ficar feliz e ele não quer... Não me diga que essa é uma das suas armadilhas. Alunos bocós me distraíram. Eu nunca esqueci minhas armadilhas antes. Eu acredito que você tem uma solução, né? Ai, eu acho que não. Socorro! Ai, é um gênio! Rápido! Oh,
Oh, natureza cruel, que final triste, sim. Eles viraram comida de urso no fim. Ah, olha, é o ursinho! Espera, tonto, não! Ursinho! Sou eu, seu amigo! Tonto, não! Vem me dar um abraço! Pelo menos foi uma distração, né? Eca, tá esmorfando muito aqui. O cheiro dele é pior do que do selvagem. Correr com medo é só o que ele saber fazer. Ali é uma das armadilhas do selvagem. Se preparem para baixar no 3. 1, 2, 3. Não esqueçam de soltar a gente, tá? Tá bom. Ai! Eu estar errado. Vocês ensinar selvagem a nunca julgar alguém rápido. Talvez possamos te ensinar outras coisas. Você gostaria de desmorfar algumas lições na vila? Excelente ideia. Porque, cá entre nós, sua roupa é uma smurftastrofe. Alguns poemas vou te esmorfar. E todos você vai decorar. Ei, selvagem, quer ser meu melhor amigo? Ele é igualzinho ao ursinho.